Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Sá, pra quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo de Murder pra vocês. Então, antes de começar o vídeo, né, não esqueça de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos, depois clicarem no sininho das notificações para não perderem os vídeos novos e deixarem o like de vocês, que é super importante. Também comentem sugestões de vídeo, porque se eu gostar da sua sugestão, eu irei trazer o vídeo que você pediu e colocar o seu comentário na tela. Mas é isso, gente, então bora lá pro vídeo, que é, como vocês devem ter visto na capa e no título, eu só vim jogar Murder mesmo com vocês, sem nenhum desafio, porque eu sei que tem muita gente que gosta desse tipo de vídeo, né, então eu vim trazer aqui pra vocês. E tipo, gente, eu tinha gravado, só que deu errado, porque como eu já expliquei em alguns outros vídeos do canal, não sei o que tá acontecendo, né, que não está salvando o vídeo inteiro na galeria, então eu consegui gravar, tipo, só saiu a parte que eu ganhei de xerife, então eu vou estar mostrando pra vocês agora. Quer ver que eu já vou morrer porque eu tô lagada? Que raiva, gente! Ai, não gosto desse pocket. Eita, misericórdia, socorro. Quê? Eu toda lagada, ainda ganhei, mano. Como assim? Muito obrigada a todos que acreditaram em mim. Muito obrigada a todos que tiveram fé em mim, porque eu ganhei. Eu tô me sentindo a pessoa mais pró do mundo, porque eu venci de um anão lagada. Então, tipo, isso é completamente difícil de acontecer. E eu tô sem palavras, foi pura sorte. Não, não foi pra sorte, gente, imagina, é porque eu sou realmente muito pro, nossa, acreditem. Aham, sim. Eu sou inocente, que coisa maravilhosa, nossa. Vou até chorar de alegria aqui, de felicidade por ser inocente, nossa, uau. Que coisa emocionante. Tá, eu já tô escutando umas arminhas ali, né? Eita, mas já... Enfim, vencemos, né? Pelo menos eu venci aqui de inocente, não morri. E bom, gente, foi isso que eu consegui gravar aqui pra vocês no outro vídeo, que salvou, né? Que o resto não salvou, gente. Aí eu fiquei triste, tá bom? Oxi. Nossa, eu não sabia que ele era um murder. Eu achei que ele não era um murder, não. É, eu só consegui gravar aquilo, né? Porque foi o que salvou do vídeo. Então, é isso, gente. Vamos, então, esperar pra acabar essa partida, pra gente... desconsiderar essa partida, né, porque eu tava fazendo o começo do vídeo, então meio que não valeu, né, gente, porque se eu não tivesse fazendo o começo do vídeo, eu não ia estar ali naquele lugar, né, talvez eu teria até sobrevivido, não sei, mas então vamos esperar pra, entre aspas, primeira partida do vídeo. E como vocês viram, gente, eu já estou em alguns vídeos, com o chat de voz, né, galera, que eu acabei nem avisando pra vocês que eu coloquei, mas eu fiquei muito feliz que eu coloquei, gente, porque eu tô usando bastante o chat de voz. Eu já consegui até conversar com uma menina gringa, gente. Me senti muito bilíngue. Mas meu inglês não é fluente, tá, gente? Mas mesmo assim, eu fiquei feliz, né? Por ter falado com uma gringa pela primeira vez, né? Tipo, de voz, assim, porque no chat, aqui no chat eu sempre falava. Só que de falar mesmo real, eu nunca tinha falado. Então eu fiquei feliz. E ela entendeu o que eu tava falando, pelo menos, né? Então... isso já é algo bom. Então, essa função do chat de voz tá muito legal, galera. Muito legal mesmo. Eu ativei, eu pesquisei no YouTube, né? Como faz pra ativar. E consegui ativar. De buenas, gente. Bem rapidinho. E é isso, galera. Então, bora aqui. Vou estar numa sala, né? Pra primeira, né? Sala do vídeo. Não primeira, porque a gente já perdeu na primeira. Primeira real, mas... agora pra valer, gente. Então, vamos voltar aqui na mansão 2. E, galera, como vocês podem ver, eu já troquei minha skin aqui, né? Tá com uma skin mais rosinha, né? Antes tava mais azul, né? Uns detalhes mais azul. Agora tá rosinha, gente. O que, que vocês acharam? Dê uma nota de 0 a 10 pra essa skin nos comentários, tá, gente? E é isso. Vamos ver o que a gente é. Inocente. Então, bora lá, né? Ficar aqui. Gente, me desculpem se lagar, tá, ou algo do tipo. Deixa eu ver se tá ativado aqui o negócio, porque... ah, tá. Se fica com os gráficos muito alto, começa a lagar mais ainda. Então, espero que não lague muito o vídeo, né, esse vídeo. E é isso, bora catar umas moedinhas. Na verdade, eu quero mesmo pegar os coraçõezinhos, né, que eu tô precisando. Os coraçõezinhos, cadê? Tá aparecendo não
Eu preciso de vocês, coraçãozinho. Já peguei 3, como assim? Nem vi. Tá, aqui, ó. Ah, não, não peguei. Aí, peguei, peguei. Opa, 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 socorro. A Mordor atrás de mim, gente, socorro. Ué. Eita, a pessoa ainda atirou errado. E a Mordor tá atrás de mim, olha que coisa linda. Eu não sei o que deu nela de ficar me seguindo. Querida, não tem só eu aqui no servidor, não, querida. Tem aqui, ó. O xerife matou a pessoa errada. Eu, hein? Eita, socorro. Quase que eu morro agora. Mas tá tudo certo, ninguém viu. Tá, gente, eu vou me esconder aqui pra falar um negócio pra vocês. Calma aí. Olha. Aqui, ó. Pronto. É, eu tô tentando coletar os 153 coraçõezinhos. Como vocês viram, a gente ganhou, né? Eu meio que não falei quando tava com a musiquinha, porque eu não sei se vocês iam escutar. Mas enfim, faltam 153 pra eu conseguir o próximo, né? Eu não consegui o resto por causa que... Ué, só tem isso? Nossa, gente. Não vale muito a pena não, né? Porque o outro ali nem é godly. O último, eu não tinha visto que o último não era godly. Eu tô aqui me esforçando pra nada, pra pegar isso. Ai, não acredito nisso. Mas enfim, faltam só 153 coraçõezinhos para pegar a próxima faquinha, né? E eu vou pegar, né, gente? Porque assim, tô com vontade. Eu não sei quando acaba a atualização, se tipo acabar hoje ou amanhã. Já não tem como eu pegar mais, né, galera? Então, eu vou aproveitar enquanto dá pra pegar. E eu não sei o que tá acontecendo, que eu tô lagando, deve ser... Não sei, gente, também. Aqui, ó. Vamos então... Eita. Olha, na primeira partida, a gente ganhou, né? Que foi a anterior. Então, tomara que a gente ganhe nessa também, né? Eu sou inocente. Mas... Eita, mas... Essa animação, ela é bonitinha de pular, mas... Mas ela não pula direito, tipo... Fica bugando quando tem que pular. Enfim... Pegar ali um coraçãozinho. Vamos tentar pegar todos os coraçõezinhos que der nessa partida. Eu acho que são só 40 que dá, né? É, vou tentar pegar 40 coraçõezinhos nessa partida. Se eu não morrer, né? Porque se eu morrer, aí já era. Eita. Ali o Mordor. Vou até fugir. Tocou. Cadê? Nossa, eita. Ué, cadê ele, gente? Oxi. Procurando. Me mata e ganha. Ai, ai, viu? Não podia ter matado um pouquinho antes. E, gente, ela tá com a Godly da atualização. Será que ela comprou? Olha, é da atualização. Que chique. Enfim. Olha, a gente dá um belo trio, né, gente? Olha aqui, que trio bonito. Nós tô combinando. É, votar na sala aqui. Eu acho que fui a única que votei na sala, mas beleza, é isso aí. Vida que segue. Eu sou inocente, que tristeza. Se eu não ganhar nesse vídeo, pelo menos a parte que eu mostrei pra vocês, eu ganhei, né? Porque, tipo, aquela parte que eu mostrei pra vocês que salvou do vídeo, eu tava lagada. Porque, assim, eu tentei gravar aquele outro vídeo, tipo, laguei muito naquele outro vídeo. Nesse daqui eu nem tô lagando tanto, porque eu apaguei umas coisas da galeria, porque tava cheio, né, o celular, enfim. Aí, eu acho que tem alguém me seguindo. Deixa eu ver. Não, acho que era impressão minha. Enfim. Aquele outro vídeo que eu mostrei pra vocês, eu tava bem lagada, né? E como vocês viram, foi pura sorte, porque eu consegui ganhar lagada. Então, tipo, eu tava prestes a morrer. Aí eu dei um tiro e pá, ganhei. Foi pura sorte, mas... Enfim. Vamos aqui, fugir, né? Porque... Fugir do que, na verdade, né? Que nem o Mordor apareceu ainda. O Mordor deve estar AFK, porque eu não escutei barulho de faca. E é isso, eu peguei já 9 corações... Ou 10 coraçõezinhos. Nossa, 17 agora. Tá aparecendo muitos coraçõezinhos, gente. Tô amando. Continua assim o jogo. Vou ficar aqui nesse canto, que esse canto é espaçoso, né? E vai aparecer bastante coração, eu acho. E eu escutei barulho de faca agora, então o Mordor acordou pra vida. Eita, o xerife acordou agora pra vida também. Por enquanto que eles estão nessa batalha deles, eu tô bem plena aqui coletando meus corações, entendeu? Agora eu vou pegar uns coraçõezinhos ali embaixo, porque eu acho que deve ter aparecido. Que só falta... Oxi, agora encheu? Como que encheu? Eu nem vi eu pegando o resto dos corações.
Achei que tava 38 corações, do nada foi pra 40. Eu só fui perceber pela edição agora que dá pra pegar coraçõezinhos e moedas que enche do mesmo jeito. Então, relevem minha lerdeza. E a gente ganhou e deu tempo de pegar 40 corações. Tô muito feliz, gente. Deu tempo da gente pegar 40 coraçõezinhos antes de ganhar. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos. Depois clicar no sininho das notificações para não perderem os vídeos novos. E deixarem o like de vocês, que é super importante. Também comentem sugestões de vídeo, porque se eu gostar da sua sugestão, irei trazer o vídeo que você pediu e colocar o seu comentário na tela. E até o próximo vídeo, tchau!